É de canhotinho. De madrugada se vê uma torre de chapéu, as estrelinhas passando por detrás de um fino véu e a lua passeando pelas varandas do céu. Você sabe de algum mais outro de algum poeta? Sei desse quebrado aí. Eu esqueci de um bocado dele, porque acompanhar a cantoria, geralmente o cara grava alguma coisa. Mas desse que foi comentado, se eu não me casar contigo, não caso mais com ninguém. Sabe dela, né, Dedé? Sabe isso aí? Lembra? Não tô lembrado, não. É. O cara era meio doido, assim, que nem Antônio Alexandre ou Joaquim Leite. Falou assim: eu vi de um pé do primeiro eco da monarquia, Santana, meio de Maria, trovão do meio de janeiro. Eu vi São Pedro Chaveiro lá na gruta de Belém, se eu não me casar contigo, não caso mais com ninguém. Era bem quebrado.